Antes de todos, a tua vídeo idane, que tal clique like, comment, no subscribe, my canal YouTube idane. Nações Unidas e Timor-Leste recomenda ao governo a continuar a implementar subsídio para o Macaim. O relatório que apresenta as Nações Unidas e Timor-Leste, por cento lima nulo recém, mas socialmente enfrenta situação vulnerável impacto da pandemia COVID-19. Desigualmente recusou-se na vulnerabilidade social entre municípios Sanulo e Anasaune, recusou-se concentra e adili, tui relatório estudo-ne e adet por cento-ne pontualo. Estatuto vulnerabilidade social uma cainian e a relação besicliu ho vulnerabilidade econômico por cento lima nulo recin rua ponto ida, entre uma cain vulnerável liu e a por cento tolo nulo recensia ponto ida, no entre uma cain sira nebeladum vulnerável e a por cento tolo nulo recin hat ponto hat. Feto sira e a possibilidade de botliu do que mane sira ba categoria socialmente vulnerável. No feto e sin rua no fosusu, possível liu se sai kiak. Feto sira composto husi por cento lima nulo resenen ponto tolu, husi membro uma cain nebe vulnerável liu, compara ho por cento hat nulo resen tolu ponto tolu, respondente mane sira relata por cento tolu. Consistência do Survey Nacional foi na Lais, por cento sanulo resinen pontualo, husi uma cain hotu lidera husi feto sira, percentagem feto nebe as liu lauten no baucau, nebe liu por cento ruanulo, husi uma cain sira lidera husi feto. Uma cain ho ema ferica tua sira e a oportunidade as liu atu sai kiak, no ema ho deficiência sira, retan representação exazera, husi segmento sociedade sira nebe kiak liu. So roughly 70 plus percent of people said that they were happy, they were content with the support provided by government. But we all know that also many people did not receive all of the services and what they were expecting. So the study really focuses on what were some of the impacts on different groups of people, particularly those who are most vulnerable in remote areas, people with vulnerabilidades, etc. Hareba resultado pesquisa, primeiro-ministro Hateten, governo consciente o problema nebe acontece, no cria uma medida balon, que mitiga no contribui para a recuperação econômica. O governo sempre teve a percepção de que a crise pandêmica que se abateu sobre a humanidade no início do ano passado teria um forte impacto sobre a economia e sobre o bem-estar social na generalidade dos Estados, assumindo especial severidade nas economias e sociedades dos Estados mais vulneráveis ou em vias de desenvolvimento. Consciente da gravidade do impacto da crise pandémica sobre a economia e sociedade timorense, o Governo aprovou e executou em 2020 e 2021 um conjunto amplo de medidas de emergência para a mitigação do impacto económico e social da pandemia em Timor-Leste, bem como um plano de recuperação económica no qual se contemplam um conjunto de ações que visam estimular a atividade e o crescimento económico, os quais constituem pressupostos da melhoria das condições de vida de todos os timorenses. Governo mas identifica Katak, produção interno bruto nação Nian Mono, então processo combate a Soroquiak no Hamla Hamos parado, consequência Rusi COVID-19. Tanbané chefe executivo garante Katak, governo se serviço rode diversifica economia. Governo mas Akarak apoia comunidade, rode acessa informação, conaba apoio socioeconômico. O estudo realizado sob a égide da Organização das Nações Unidas
confirmou a percepção do governo de que as famílias mais pobres, os trabalhadores rurais e menos qualificados, foram aquelas que sofreram a maior perda de rendimentos durante a crise pandémica e que os idosos, os portadores de incapacidades, as mulheres, os jovens, as crianças e as grávidas são os grupos sociais mais vulneráveis aos riscos econômicos e sociais relacionados com a pandemia do Covid-19. E a fulanzunha no Zulho, Tinan Rihonrua Ruanulu, Nações Unidas e a Timor-Leste. Hala uluk avaliação ba impacto socioeconômico e a município Lima, Macanesan, Dili, Baucau, Bobonaro, Viqueque, no Ecuasi. Unu hala o serviço nejo de Tulum Governo, parceiro desenvolvimento no sociedade civil, onde responde ba pandemia no plano recuperação econômica. Efigênia Babu, Lamberto da Silva, GMN.